Então eu creio, esse mesmo movimento, um, dois, jogar para longe. Eu fui como dizer, eu vou levar ele para lá, mas para que não esteja. E ele está preso a Deus. Então eu creio, esse mesmo movimento, um, dois, jogar para longe. Eu fui como dizer, eu vou levar ele para lá, mas para que não esteja. E ele está preso a Deus.